contigo viver até morrer, sem nunca ficar sem ti. Sempre te amei, dei o melhor de mim, mas nunca pensei sofrer assim. Deus te levou e não quero acreditar que o sonho acabou e jamais irás voltar. Eu não estou bem, é uma dor sem fim, que eu já nem sei se voltarei a ser feliz. Johnny. Sentimento é o nome genérico do novo trabalho do Johnny, que continua cá e lá entre França, Portugal e outros países por onde anda a cantar. Sim, não é? Claro. Este disco saiu agora no dia 18 de maio. Uhum. Sentimentos, porque tem várias canções com sentimentos. Claro. O tema Você cantou Sentimento, não é? Os sentimentos. Sim, sim, claro. Há uma canção muito especial que foi dedicada ao meu avô. Exatamente, aliás, lembro perfeitamente, o seu avô estava sentado ali, estava naquela bancada, e foi dos momentos mais bonitos que se viveram aqui. Para mim foi um momento também mais bonito da minha vida. Calculo. Foi esse. Para ele também deve ter sido um momento muito especial. Sim, ele está bom de saúde? Está. Como é que manda-lhe um abraço, o António. António, um grande abraço para si. Uma salva de palmas para o avô António, com 80 anos. Continua rijo. Sim, continua rijo. Fiz também uma... Isto também é uma canção para a minha mãe, dedicada à minha mãe. É uma grande canção para os fãs também. E a mãe vive cá ou vive lá? Está lá comigo. Também está, em França, não é? Eu de vez em quando vou vendo coisas suas através do YouTube e acho muito curioso, porque... Não é curioso. Nós aqui não sabemos muito de si, porque o que é certo é que você tem milhares de pessoas nos seus espetáculos. Portanto, há muito interesse pelos seus espetáculos e pelo seu trabalho. Sim, há cada vez mais pessoas a seguir-me, a conhecer as minhas canções, e isto é muito positivo, é muito bom. E irei continuar, se Deus quiser. Se eles quiserem também. E vem muitas vezes atuar em Portugal?
Venho e aproveito já este momento para convidar toda a gente a vir no Coliseu dos Recreios em Lisboa. É na Coliseu? Não sou eu que vou fazer o Coliseu. Não é muito cedo. Não, tenho o privilégio, e tenho que dizer que é um privilégio, vou cantar uma canção em dueto. Não interessa, mas vai ao Coliseu. Com o Leonardo. Sim, muito da bem. Da dupla Leandro Leonardo. Mas um dia, porque não, um dia um espetáculo no Coliseu. E será convidado. Claro. Eu? Sim. Para fazer um dueto consigo? Não, para me sentar. Johnny, portanto, quando é que vai fazer esse dueto? Lembra-se da data? Quinta-feira. Já na próxima quinta-feira. Tem um aliás, é feriado na quinta-feira, não é? É feriado para alguns, porque isto é como o sol. Quando nasce, não é para todos. Portanto, nós trabalhamos na próxima quinta-feira. E depois continua cá ou... Depois tem um concerto dia 2. Digam? É quinta-feira? É quinta-feira. Dia 2, que é já no próximo sábado, sim. Depois estar em Monterrey. Ah, cá está, a Monterrey, sim. A fazer a primeira parte do Leonardo e cantar mais uma vez com ele. Uhum. E logo a seguir vamos a Londres. Até Portugal. Dia 17 de junho. 17 de junho. Em Pinhel. Pinhel, muito bem, bela zona. Ora, apresento-me lá os seus companheiros nesta aventura. Aqui. Na primeira guitarra, o Uriel. Sim. O Zé, no baixo. Na bateria. O Simão. Nos teclados. Teclado, o Pedro. E a segunda guitarra... Johnny e os seus companheiros. Obrigado, até à próxima. Volte sempre, Johnny. Um abraço ao seu avô. Ora, vamos...